avião de guerra. E a gente vai ser formado companhias de Então, a gente vai fazer uma aula um pouco diferente hoje do que vocês estão acostumados, né? A gente faz uma aula bem pequenininha, né? Hoje a gente vai fazer uma aula que vai ter um videozinho, uma aula pequenininha aqui no projetor, depois a gente vai fazer uma parte prática, né? É um assunto que a gente já falou com vocês aqui já ano passado, né? Que também semana retrasada, antes do Dia das Mães, a gente também perguntou pra vocês o que vocês queriam aprender esse ano. E muitas pessoas falaram que queria aprender sobre o lixo mais, né? Então a gente vai fazer uma aulinha hoje sobre o lixo. Uma aula que vai ter teoria e vai ter prática também, né? Então, esse vídeo, ele fala sobre a reciclagem, mas não só sobre a reciclagem, né? Fala sobre os três R's, né? Que é o reduzir, reutilizar e reciclar. Então, o primeiro R, né? Os R's, eles estão na ordem de mais importante, né? A gente ouve muito falar sobre a reciclagem, mas antes de reciclar, a gente tem que reutilizar, e antes de reutilizar, a gente tem que reduzir, né? Então, o mais importante é o reduzir, né? Porque se a gente reduz o consumo, a gente precisa extrair menos coisas da natureza, né? Ou seja, a mineração, pegar menos petróleo, pegar menos árvore e floresta, né? Então, como é que a gente pode reduzir? Quem vai me responder essa pergunta aí? Vocês falaram algumas coisas aí. Quando você usar um papel, não jogar ele fora. Tem atrás que você também pode usar. Usar os dois lados. Reduzir os lixos e também reduzir as... Reduzir os papéis, tudo que os plásticos e os metais. Reduzir, a gente gasta muita água, e reduzir o consumo de água. De água, fabricar menos petróleo, caso que as fábricas estão acabando com o planeta e com a camada de ozônio. É isso mesmo. Uhum. Mais uma, vai. Quando a gente for tomar banho, lavar nossa bicicleta, sempre quando molhar, desligar a água. Isso, né? Isso que ela falou, que ele também falou, né? Da água, reduzir a água, né? Tem também uma coisa que também tem certeza que esteja ouvindo em casa com o pai de vocês, né? Que é sair de um lugar, apagar a luz, né? A gente pode tentar pegar menos coisa, né? Se vai no mercado comprar, sei lá, amendoim. Em vez de comprar um monte de pacotinho de amendoim pequenininho, comprar um pacote de amendoim maior, que vem a mesma coisa, vem menos plástico, né? Aí o segundo R, né? O reutilizando. Se a gente reutiliza o material, a gente evita a produção de mais, né? Porque a gente pega uma coisa que está pronta já e usa mais uma vez, né? E como é que a gente pode reutilizar? Quem vai me ajudar nessa aí? Pode ir. Reutilizar tudo que a gente joga no lixo, que serve, em vez de jogar no lixo, a gente serve para alguma coisa, né? Porque a gente joga fora umas coisas que estão tão boas ainda, né, às vezes, né? Porque se a gente pega, por exemplo, uma garrafa de refrigerante, né, e joga fora, ela vai virar um problema, né? Ela pode cair num rio, ela pode entupir um bueiro, né? Mas, em vez dela ser um problema, ela pode ser uma solução. Você pode estar precisando de uma outra coisa, você pode fazer essa coisa com ela sem ter que pagar mais, né? Pode até fazer um cofrinho. Fazer um cofrinho e economizar dinheiro. E o terceiro R, né, que é a reciclagem, né? Ao fazer a reciclagem, a gente diminui o impacto, né, de extrair as coisas, né? Porque a gente está usando o que a gente já extraiu e está arrumando de novo e fazendo outros produtos, né? Mas como eu falei no primeiro, esse é o terceiro R, né? O mais importante é o reduzir, o reutilizar e reciclar. Porque no reciclar, mesmo quando se recicla,
você separa as latas na lata de metal, de papel, mesmo assim aquilo vai ter que vir um carro pegar, aí vai ter que gastar combustível, né? Jogar fumaça, vai levar para uma fábrica. A fábrica vai ter que fazer um monte de coisa e depois vai ter que voltar, né? Tem alguns problemas, né? Mas é muito bom, claro. Como é que a gente pode reciclar as coisas? Jogando lixo na lixeira certa. Papel, na lixeira de papel. Aí, metal. Lixo orgânico. Plástico. Basicamente isso, né, assim, né? A gente tem que separar as coisas, né? Ela falou também do papel, do plástico, do metal, mas tem também a comida, né? A gente pode reciclar também o orgânico, né? O alimento orgânico, a gente faz o quê? A gente faz adubo, né? O que era a nossa comida, a gente faz adubo, aduba a terra e volta a ser o quê pra gente? Comida de novo, né? É por isso que as frutas vêm sempre com sementes. É, exatamente. Pra depois a gente replantar. Isso mesmo. Aí, então a gente planta as sementes e o resto, né? A casca, a gente faz adubo pra adubar a semente que a gente acabou de plantar, né? É perfeito, né? O ciclo é perfeito, né? A gente que tá quebrando esse ciclo, né? Exatamente. Então, o que é reutilizar? Reutilizar é utilizar um produto mais de uma vez sem ter que fazer uma coisa muito complexa com ele, né? Como é a reciclagem. Então, a gente pode reutilizar alguma coisa para a mesma função, né? Por exemplo, a garrafinha. A garrafinha era de água e eu estou reutilizando ela para quê? Para encher de água e beber água, né? Mesma coisa. Ou então a gente pode reutilizar para uma função diferente, né? A gente pode pegar a garrafinha, fazer um porta-lápis, um carrinho, um monte de coisa, né? Os dois são de utilização. Um é mais fácil, que é só, né, encher de água, e o outro dá um pouco mais de trabalho, né? Mas já é mais divertido também. Então, vamos reutilizar? Vamos aprender a fazer uma coisa hoje? Legal. Professora, imagina que a... Dá uma sala. Yeah.